Let's get this over with. Best give up now! Not your lucky day. The North, Temari. Best give up now! Resistance is futile. Interesting. Long live, etc., etc. Alert! To arms! Finally. Aye, aye, sir. You shall die, worm. Onward! Attack! Best give up now! As dead as a Krisa. Thank you.
Close ranks! Best give up now! For Radovid! The North, Tamara. Aye, aye, sir. You can try to win them all, but you won't. Aye, aye, sir. Got any vittles? Hungry like a wolf, I am. Em frente! Ataquem! Você tem o coração de um Ancrais.
últimas palavras. Que Freya escolha o vitorioso. Vamos pegá-los, vamos sim, com ferro e fogo. Você pode tentar ganhar todas, mas não vai. O que foi? Não aguento mais. Nós o seguiremos sempre através do fogo! Por Bran! Espalhem aqueles vermes! Curvem-se perante Modron Freya. Claro, sem problema. Não é o seu dia de sorte. Porca Edwin! Pelo rei!